Fala galera, qual é a parada? Seu Mano Lucas Pereira chegando para mais um vídeo aqui no canal. Cola comigo, pega sua marmita e vamos nessa. Meus queridos, é o seguinte, hoje nós vamos tirar o meu BF. É, meus manos, finalmente este rapaz aqui voltou. Vou mostrar para vocês como é que tá o shape atual hoje, atualizar em geral em relação à minha evolução até esse momento, mostrar como é que as coisas estão. É rotina normal, mas mostrar para vocês o shape. O que eu tô fazendo agora e quais são os próximos passos rumo ao dígito único de BF, que eu tenho certeza que eu ainda não alcancei, tá? Vou mostrar pra vocês o que eu vou estar fazendo na minha dieta nos próximos dias, o que eu já fiz até agora. Então você, meu mano, que tá em dieta, quer acompanhar uma rotina muito da hora em direção a um físico foda estético, fica aqui nesse vídeo até o final, porque eu vou te dar várias dicas e a gente vai ver como é que tá, mano. Como é que será que tá essa parada aqui, ó? Como é que será que tá? Eu não vou tirar agora ainda, a gente vai tirar depois. Então vem comigo, fica de boa e vamos nessa. Você que tá chegando agora, deixa o like nesse vídeo rapidinho. Só clicar na mãozinha aqui ajuda demais, seu mano. Você tá ligado? É você mesmo, é você que tá falando. Você que acha que não faz diferença, você que faz diferença. Clica aí rapidinho. Ei, irmão, tudo bem? Ih, cara, você não tinha vindo aqui ainda, né, mano? Não tinha. E aí, que mais? Ei, tudo bem? Bem? Sensores da casa, meus pitbull. São altamente fatais. Matheus, fala quem que você, mano. E aí, turma, eu sou o empreiteiro dessa obra inteira aí, vamos fazer acontecer, construir lá o sonho da... Matheus, que está responsável pelo grande projeto que está acontecendo agora na nossa cobertura. Mas é, deu um time aí, minha filha, né? Então começou o quebra-quebra, eu cheguei a mostrar algumas coisas nos stories nos últimos vídeos e a gente vai trocar alguma ideia pra... Todo dia a gente tem alguma ideia pra trocar. Todo dia tem que alinhar alguma coisa, você, né? Que trabalha com obra, comenta aí embaixo, você entende como é que funciona. Ou a gente tem que resolver BO ou a gente tem que fazer Pix, né, irmão? Exato. Essa é a vida resumida, basicamente. Então, vamos lá, irmão. Qualquer coisa me chama lá, tá? Fechou, valeu. Valeu. Mais uma reunião finalizada, tudo certo. Vamos pra cima, cara. Nossa, eu... Assim, eu quero entrar lá na obra. Eu queria estar sendo lá hoje, mas... Mano, tá um quebra-quebra lá. Bota um vídeo aí na tela pra vocês verem como é que tá a obra agora. Tá quebrando tudo. Então eu acho que eu vou esperar mais alguns dias pra ir lá, porque nesse momento é um período tipo quebra, tira entulho e pra ficar nesse negócio assim, eternamente. Ó, vamos ao que interessa, o que vocês estão aqui para ver, na verdade. Afinal de contas... Ah, sei lá, comenta aí embaixo se você se interessa nesse tipo de assunto. Aqui é meu vlog, é minha vida e eu vou mostrar de tudo com vocês. Mas hoje eu pesei 105 quilos cravados. O que me impressionou um pouquinho porque ontem eu fiz um refeed e o meu peso ainda desceu. Eu tava com 105.2, então tá a mesma coisa, mas ainda tá um pouquinho mais pra baixo mesmo, tendo feito o refeed. Então, interessante. Significa que o meu metabolismo tá acelerando, meu corpo tá usando bem todo esse glicogênio, toda essa fonte de alimento que eu tô passando pra ele, então isso é bem bacana. E agora a gente vai fazer o quê? Cardio! É, temos que fazer cardio, né, velho? A gente já sabe que é muito difícil a gente criar um déficit calórico grande o suficiente só com dieta, em grande parte dos casos, a não ser que você seja uma pessoa que já tenha uma base de massa muscular muito grande, então seu metabolismo já é muito acelerado, tá? O que não é o caso da maioria das pessoas que estão assistindo esse vídeo. Mas, ó, comecei esse projeto com meu cardio em 25 minutos, depois subi para 30, depois 35, fazendo 5 vezes na semana, depois subi para 6, e agora eu estou fazendo 6 sessões de cardio de 40 minutos na semana. O único dia que eu não faço cardio é o dia que eu faço refeed, tá? E por quê? Porque o dia que eu faço meu refeed é exatamente o dia no qual eu quero... encher, né? Exato, eu quero aumentar o meu estoque de glicogênio. Então não tem tanto sentido pra mim nesse dia fazer algo que vai contra essa direção, né? Que é restocar glicogênio. Afinal de contas, o cardio, ele queima glicogênio, né? Dependendo do tipo de cardio, um pouco mais ou um pouco menos, né? A gente já sabe disso. Mas, minha ideia, tá? Meu conselho pra você é nunca comece seu cardio já com muita intensidade logo de cara, porque o seu corpo, ele se adapta, tá? A qualquer tipo de estímulo que você dê pra ele. Então, se você já começa com um cardio muito alto, eventualmente, quando você for precisar de fato aumentar ele, você já não vai mais ter pra onde correr. Aí você vai querer fazer o quê? 2 cardios no dia? Um de 1 hora, um de 30? Eu, pelo menos nesse período, assim, eu não pretendo passar muito disso, tá? 40 minutos, 45 minutos por dia. Pra mim isso daí já tá no limite, não tem pra que mais botar cardio além disso. A única coisa que eu vou fazer, obviamente, é cortar mais a dieta e a gente já fez isso, tá? Vou explicar pra vocês. Agora mostra só como é que tá a situação desse tênis aqui, mano. Tá novo, né? Não, tá novinho, novinho. Coleciona tênis pra caramba. De cardio, velho. Parece pneu de carro velho.
Eu realmente preciso de um tênis de cardio, mano, porque eu só tenho tênis de basquete no meu armário. E o único tênis de cardio que eu tinha que era top, que era o Ultra Boost da Adidas, eu deixei nos Estados Unidos, então... Falando em basquete, vamos botar uma cestinha aqui pra gente botar na bola? Vamos, mano. Vamos definir um lugar aqui pra gente ver isso, vamos. Eu só preciso fazer mais dinheiro, porque eu tô quase falindo. A gente tá investindo pouco aqui, né? Nossa, pouca coisa. Não, pouca coisa pra fazer. Acho que nos últimos 3 semanas eu gastei mais dinheiro do que eu já gastei minha vida inteira. Não, mentira. Uma coisa boa, né? Exatamente. Coisa investimento. Boa. Então é isso. Fazer cardiozinho. Já volto aí com vocês. Tem 1 minuto de cardio com os 42 finalizados. Tá ótimo. Tá pago por hoje, meu Deus do céu, velho. Tem lag day hoje ainda, hein? Tem lag day. Vamos fazer a segunda refeição do dia agora. Vamos dar uma. Não tem coisa melhor, cara, do que você estar na sua casa e sair do cardio. Pelo menos encostar o pé na água da piscina, velho. Nossa, bom demais. Deixa eu ver como é que tá. Ai. Refrescante demais, mano. Cara, mal posso esperar pro verão chegar, velho. Quero que isso aqui esteja quente, pegando fogo. Piscina já aquecida naturalmente, sabe? Você poder sair do cardio e dar um mergulho. Se bem que, sinceramente, dava pra dar um mergulho agora. Hoje tá gostoso, hoje de dia tá... É, daria pra dar um mergulho. Não, hoje tá demais, hoje tá bom. Hoje tá gostoso, velho. Será? Vou tentar dar um mergulho, bora ver o que acontece. Sim. Mas pra dar um mergulho aqui, velho, tipo assim... É assim, é tibum, tá ligado? Você não pode pensar muito, se você pensar muito, fodeu. 3 horas depois. Eu já tô pensando, tá vendo? 2, 3 e. Hop! 2000 anos depois. Eu tô pensando. Pensou muito. Pensou muito, véio. Já era. Bora, 2, 3 e. E aí, tá muito gelada? Ah, tá gelada, velho. Mas tá muito, não, né? Não, tá bem gelada. Tipo, qualquer pessoa que entrar aqui vai falar... Pô, mas Deus. Um pós-treininho é maravilhoso, né? Pós-cardio, você chega e relaxa. É quase... Quase não, né? É terapêutico. É, sim, sim. Que de boa. Ficar só pegando um solzinho na beira da piscina. E é isso, mano. Relaxar um pouquinho aqui, pegar uns 5 minutos de sol nessa piscina gelada e tomar meu banho. Mas falo pra vocês, ó, na boa. Toda vez que eu entro aqui nessa piscina, depois de um cardio, eu pego um sol e, sei lá, olho pra minha casa, ó, um dia lindo assim... Cara, vem aquela sensação de gratidão, sabe, mano? Tipo, passa um filme assim na cabeça de tudo que a gente já viveu e já passou pra conseguir estar aqui hoje vivendo um sonho, trabalhando com o que a gente gosta, ampliando os nossos negócios, crescendo, né, como pessoas profissionais. É muito compensador, sabe? Mas se eu pudesse dizer pra vocês uma coisa, cara, que... Duas coisas, na verdade, que pra mim foram os que mais influenciaram na minha vida e todas as decisões que eu já tomei é que eu sempre escutei o meu coração acima da lógica. Porque às vezes, logicamente falando, não faz tanto sentido fazer algo impulsionado apenas pelo seu coração, né? Você fala, porra, eu tô aqui num trabalho fixo, trabalhando das 7 às 4 da tarde, ganhando meu salário, tenho segurança, pago minhas contas. Por que que eu vou seguir meu coração e fazer o que eu amo? Não tem lógica, né? Mas na verdade, às vezes, a lógica, ela vai contra o seu coração. Chega uma hora que você consegue ver a lógica, porquê dela. Às vezes a lógica, ela te prende dentro da sua zona de conforto. Sim. E quando você fica preso dentro da sua zona de conforto, você para de evoluir na vida. Eu tive que, diversas vezes na minha vida, sair completamente da minha zona de conforto, mudar de um país pro outro. Arriscar de fato, né? É, cara, recomeçar do zero, vai pra lá, vai pra cá. Porque eu sabia que essas decisões, por mais loucas que elas fossem, elas poderiam me trazer coisas grandiosas mais pra frente. Então eu sempre tive muita coragem e, acima de tudo, muita fé no que o meu coração me mandava fazer naquele momento específico da minha vida, né? E tudo que eu já fiz até hoje, eu fiz com o coração e todas essas decisões me trouxeram hoje até aqui. Então se eu pudesse dar um conselho pra você, cara, é escuta às vezes o seu coração, né? Às vezes a gente pode se surpreender com que algumas ideias que não fazem tanto sentido, não tem tanta lógica, podem fazer com que a gente conquiste na nossa vida. É, segue seu coração, irmão. Se você fizer o que você ama, se você tiver gosto no que você faz, você vai se entregar àquilo e você vai ter sucesso. Eu segui o meu e tô aqui. Exatamente. Bora. Só começando, né, tio? É isso, mano. Vamos, tem muito. Vamos junto.
Galera, próxima refeição agora, temos aqui arroz e carne, mas o que eu quero mostrar pra vocês é o seguinte. Aproveitar que o Xandinho tá aqui em casa, é, boa! Ó, vou mostrar pra... Chega aqui, deixa eu mostrar um negócio. Vem cá, vou mostrar pra vocês também. Vou mostrar pra vocês o estúdio mais bem planejado que vocês já viram. Eu quero que você comente aí embaixo se você já viu um estúdio melhor que esse. Coisa de primeiro mundo, né? Não, é top de linha. Mano, isolamento de áudio. Caraca, vamos ver. Tudo. Você vai ver o nível do tripé, cara. Eu comprei um mais novo que tem. Olha só, veja. Temos aqui um tripé de última geração. Caraca. Vocês podem perceber. Esse tripé aqui foi caríssimo, inclusive. Temos isolamento de áudio nas paredes, ó, pra evitar eco. Você tem ajuste de altura do tripé. Ajuste de altura. Sim, só você tirar. Três alturas disponíveis. Exatamente. Temos aqui o suporte, que foi um tripé específico que eu comprei pra botar o computador e poder fazer as reações. Então eu deixo o computador aqui, enquanto eu fico aqui reagindo, tá? E ainda temos um chroma key, mano. Olha só o nível do negócio. Que nível, até é. Olha só, bem instalado, como vocês podem ver. Não é de ser louco, tio. Não, na moral, velho. Vocês podem ver, o investimento foi alto. Altíssimo. Gastamos R$58 de chroma key e 150 de luz até agora. Mas... Vai chegar. Em realidade, tudo já está chegando. Realmente, isso aqui é um improviso absurdo. A gente já comprou 2 tripé, 3 microfones. Mesa. Uma mesa de edição de podcast, né? De controle de câmera. Que só isso foi 3 conto. É. E meio. E meio. Nossa. Eu acho que não precisava, mano. Aqui já tá nível Joe Rogan já. Joe Rogan. Mantém aqui. E eu tenho 2 câmeras, né? Tem essa e tem a 7.3, então acho que vai quebrar um galho bom. Então fiquem atentos, porque dia 1º de setembro, se tudo der certo, né, mano? Se Deus quiser. Se Deus quiser. E vai estar repaginado, Teremos o nosso primeiro episódio aqui no canal. E a bomba já. Tem convidado já? Já tem convidado? Já temos convidados. Mas surpresa. Vai ser surpresa. É bom, surpresa, surpresa. Fica de olho aí. Mano, hora do passeio do fim de tarde de sempre. Aumentando o nosso niche, né? Isso é uma coisa legal, porque o nosso passeio com as nossas doguinhas... É diário. É diário, ele tá sempre presente. E às é vezes mais é mais tarde, às vezes é no pôr do sol. Mas sempre tem. A gente dá sorte. Mas sempre tem. E, obviamente, aumenta o nosso gasto calórico aí durante o dia, né? São 30 minutos caminhando devagarzinho. Mas mais importante do que isso, cara, é... Momento. Faz muito bem pra mente. Hoje o nosso dia foi bem puxado, né, mozão? Desde 8 horas da manhã, a gente tava, são 6 horas da tarde agora, já desde 8 horas da manhã, sem parar, trampando. Quando eu preciso usar óculos. É que aí os olhos começam a doer, né? É. Eu até falei ainda agora, falei, caraca, velho, o único story que eu fiz pro Instagram hoje foi na hora que eu tava na piscina. Quem tá olhando, fala, nossa, que esse moleque não para nada da vida. É um bom vivão. De 5 minutos que tá na piscina. O único pulinho de 5 minutinhos. Mas, bom. Olha isso, velho, na boa. Olha o pôr do sol, mano. Na moral, cara. Dila Pump! Hoje eu vou mandar Dila, gente, porque... Leg day. Pernas. Leg day hoje. Peraí. Não gosto de mandar cafeína, tá? Então, dias como o meu leg day, especialmente... Especialmente nada, todo meu leg day é pesado. Eu falo especialmente não, mais pesado. Né? Do cara, literalmente, a gente não tem feito tanta mudança de ênfase de um leg day pra outro, né, mano? Tem tipo, sido tudo em todos, na real. Exato. Todos a gente faz... A gente começou, quadros... não vamos separar quadros e glúteo e posterior. É, só que todos deu. A gente tá começando com posterior, depois vai pros agachamentos, depois finaliza com quadros, né? Então a gente começa com isoladores de posterior, né? Então a gente vai ali pra flexores, depois a gente vai pra agacho, depois a gente fecha com isolador pra quadríceps, né? Sim. E geralmente joga ali alguma adutora ou abdutora. Então os treinos, cara, estão fluindo muito bem. Se Deus quiser, hoje vai ser mais um desses treinos. E é isso, já mandei meu Dila pra dentro. E, mano, eu tinha um celular específico pra consultoria. Só que, cara, eu passei por um período onde vários clientes da consultoria estavam se preparando pra competir. Então, quando você lida com atletas, especialmente em finalização, cara, você tem que estar o tempo todo ligado no que tá acontecendo. Então, às vezes, não poder ver a notificação 10 horas da noite, 11 horas da noite, é um problema pra mim, entende? Então, eu comecei a usar o meu próprio celular, nesse caso, usar o WhatsApp Business, né? E comecei a fazer esse atendimento e aí eu peguei costume e hoje em dia eu atendo todo mundo da consultoria no meu próprio celular, né, mozão? E a gente consegue ter uma comunicação muito mais dinâmica. Por isso que eu digo, cara, nossa consultoria é muito dinâmica. E a gente conectou no computador, que é muito mais fácil também pra dar plano e tudo mais. WhatsApp mais. Fica conectado no computador e aqui no meu bolso. Então, todos os momentos a gente tá aqui respondendo as paradas, trocando ideia. Eu prefiro dessa forma porque a gente se mantém mais... Ah, eu que tô junto todo dia, eu vejo. Você vê... É difícil ficar com 2 celulares, né? Pelo menos. Exatamente isso. É muito... às vezes tinha que viajar, enfim. Mas é isso. Ó, chegando aqui na academia agora. Vamos lá, papai. Vamos lá. We'll be right back.
Mas que treino bom. Feliz que eu tô de conseguir performar desse jeito em um treino de pernas. A gente tá aguardando ansiosamente toda semana que vira, gente, perna. Cara, dá um dia pra eu treino de perna e a gente já tá, caraca, quando é que é o próximo? Tá chegando. Porque tá todo mundo, toda a galera. É. Tá eu e o Léo conseguindo treinar muito bem. Graças a Deus, meu joelho não tá mais doendo. Já tô conseguindo treinar bem de novo. Vocês lembram todo o drama que foi na minha vida? Na época que, bons 2 anos, que meu joelho não parava de ficar lesionado toda a preparação. E eu acho que muito disso, mano, tem a ver também com o grau de inflamação que eu tava colocando no meu corpo inteiro sobre, né? Todos os hormônios que eu tava usando, prep, pós-prep. Saía de prep, competia, entrava em off, trocava, blast cruise. Então, constantemente você vai acumulando inflamação. Seu corpo ele vai pedindo um tempo, entende? Muita gente se questiona ainda, fala, ah, o Lucas parou. Escutei meu corpo, irmão. Eu não sou inconsequente e eu tô longe de querer morrer. Eu amo treinar, eu amo fazer dieta, eu amo treinar, eu amo viver o bodybuilding. Mas eu não tô disposto a me matar ou acabar com a minha saúde de forma alguma, por palco nenhum nesse planeta, tá? Eu quero chegar no Olímpia, eu quero competir profissionalmente, mas eu quero fazer isso com saúde, tá? Longevidade. Podendo ter a noção de que eu posso ter um filho daqui a 1-2 anos e que eu vou poder ver meu filho ou minha filha se casarem, entende? Que eu vou poder ser um pai presente, um avô presente. Quando você começa a pensar nessas coisas e traçar metas mais a longo prazo, você começa a repensar muito das suas decisões inconsequentes. E eu fico feliz que eu tenha caído na real ainda cedo na minha vida. Posso dizer que ainda foi cedo, né? 27 anos. Porque mais 10 anos agindo de maneira kamikaze, fechando os olhos para qualquer tipo de coisa que pudesse acontecer comigo, seria muita irresponsabilidade da minha parte e eu poderia pagar um preço muito mais caro. Chegando em casa, meus queridos, nossa, velho, que fome que eu tô, cara. Toda vez é uma guerra mental, porque eu fico pensando... Oi, minhas vidas! Oi, Stikishita, tudo bem? Toda vez é uma guerra, porque eu fico, caraca, velho, eu deveria ter feito meu refeed depois do dia de perna, mas não, porque eu tenho certeza que isso influenciou muito na minha performance no treino de hoje. Rapaziada, se liga na engenhosidade da minha última refeição. Refeição zero carbo, tá? Eu esqueci de mostrar a última, que foi pós-treino, mas foi 200 gramas de arroz apenas e 200 gramas de frango, tá? É, não adicionei mais nada, cara. Tá bem baixo meu carbo, já parando pra pensar, mas enfim. É isso aí, a gente quer secar e estamos fazendo o que é preciso. E última refeição, sem carbo, praticamente sem nenhuma fonte direta. A única fonte indireta que vai ter é um pouquinho do creme da Dr. Peanut aqui, tá? Mas eu fiz 2 panquecas zero carbo. Na massa delas, na verdade minha esposa fez, na massa delas tem 1 ovo inteiro, 4 claras, 1 dose de taste whey mínimo, que dá uma consistência muito top pra ela. E botei no recheio por cima mais 1 scoop diluído em água de taste whey mínimo também, tá? Só tem 1 scoop de whey aqui, ó. Na verdade a massa é com doce de leite. O de doce de leite. O recheio de doce de leite e o recheio com dinheiro. E aí, olha como fica perfeito isso aqui, olha a consistência. Douradinha. Joguei um pouquinho de coco ralado, só 4 gramas. E agora a gente vai jogar um pouquinho. Na verdade, eu vou usar um pouquinho de uma tonalidade diferente. Eu vou na de boinice. Boinice é sensacional, cara. Muito Ô, velho, na moral, isso aqui é bom pra cacete, cara. Você podia estar colocando no shake, mas você está colocando no panqueque. Exato. Só que a gente podia ter misturado tudo e feito um shake, né? A gente foi criativo. Então fica a dica aí pra você, meu querido, que tá em dieta. Garante lá o seu. Quem quiser pegar Dr. Peanut, vai lá no site drpeanut.com.br, usa o cupom LP. E o Wayzinho, Taste Way, vocês já sabem, cupom LP lá é adaptogen.com.br. Agora vamos... Ó, nosso cliente tem essa opção também. Se a gente quiser trocar a refeição dele, a gente consegue. Inclusive receitas, né? Olha só isso. Rapaziada, nos vemos amanhã de manhã. Vou dormir, vou comer isso aqui e vou assistir o Narutinho. Dia foi longo hoje, eu mereço. E a gente se vê amanhã pra tirar essas dobras. Salve, rapaziada. Muito bom dia, meus queridos. Mais um dia se iniciando. Estou tomando aqui meu cafezinho matinal. E agora a gente vai tirar aquela dúvida de vocês e vamos ver como está este BF, tá? Vamos lá. Eu não começo dia nenhum sem café. E ó, queria agradecer mais uma vez, tá? Ontem foi o grande lançamento, anteontem na verdade, foi o grande lançamento da FitFat e em menos de 24 horas a gente deu sold out. Vendeu tudo que a gente se propôs a vender
nesse primeiro drop, tá? É, por enquanto, como eu disse pra vocês, a gente tá bem limitado nas quantidades. Vai acabar muito rápido. Mas, ó, toda quinta-feira nós teremos um drop. Se você quiser aproveitar pra pegar o seu, cola com a gente na quinta-feira às 6 horas da tarde. Tem muita gente perguntando. Que a gente vai dropar. É, tem muita até gente pra falando. Até pra mim, mandando mensagem. Pô, eu queria, Tem muita gente, mano, de todos os lugares do Brasil. As pessoas perceberam que Norte e Nordeste a gente ainda não tá conseguindo fazer envio. A partir de outubro a gente já vai ter um envio pro Brasil inteiro, tá? Mas parte centro pro sul a gente tá enviando pra tudo praticamente, então garante o seu na próxima quinta-feira, em breve a gente vai ter pro Brasil inteiro, então pessoal do Norte e Nordeste, me desculpa por não poder atender vocês no momento, mas a gente em breve vai fazer isso aí, porque senão a gente ia precisar adiar o lançamento por mais um tempo, então logisticamente falando a gente tá indo aos poucos pra poder expandir cada vez mais. Muito obrigado a todo mundo que pegou o seu cookie ontem, a galera que comprou pra pegar o seu, fazer o pickup, né, fazer o pra pegar o seu aqui em Florianópolis mesmo, eu vou fazer questão de entregar pessoalmente. Tá? Então é isso aí. Então se você é de Florianópolis, fez a compra aqui e selecionou para pegar o produto, eu vou entregar para você pessoalmente. A gente vai marcar um ponto na segunda ou na terça-feira, na verdade, pra gente fazer essa entrega pessoalmente para todo mundo que comprou aqui. Beleza? Vai ser um prazer enorme conhecer todo mundo que tá apoiando a gente, que acredita no nosso trabalho. E a todos que compraram e confiaram na gente, muito obrigado de coração. Eu prometo que vocês não vão se arrepender e vocês estão prestes a saborear o melhor cookie que vocês já comeram na vida de vocês. Tá? E eu quero feedback de todo mundo, hein? Feedback de todo mundo. E se liga só, pra quem comprou o cookie, a gente vai fazer uma promoção foda, que em breve vai a gente contar vai... contar já a surpresa? Vai contar não, não já? Não, vou contar ainda não, é, só no guarda, próximo guarda. Vídeo. Só no próximo vídeo. Mas você comprou o cookie, tem um negócio muito especial pra você, tá? Foi. Então vamos lá, vamos ver como é que tá o peso, apesar de eu já ter tomado café, e a gente vai tirar esse BF. Bom, rapaziada, de manhã eu me pesei, 105 cravado, 105.3 agora, tomei café, bebi água já, então já dá pra dar uma noção boa pra vocês, tá? Eu estou no meu menor peso, 105 cravado, como eu disse pra vocês, depois do refeed meu peso não subiu, já tá estabilizado, então isso é um bom sinal. Eu sinto que nos próximos dias meu peso vai cair ainda mais, hoje tem cardio, rotina toda normal, então vamos tirar o BF e ver de fato como é que nós estamos. O Léo vai me ajudar, eu vou explicar pra ele como é que a gente vai fazer pra tirar as dobras. A gente vai usar as dobras clássicas, vamos usar o método das 7 dobras, vamos usar abdominal, subcutânea, supriliaca, peitoral, quadríceps, tríceps. É isso aí. E aí a gente vai botar na calculadora e ver qual que é a média. Tá? O mais importante é em quantos milímetros vão estar cada uma dessas dobras, não o BF em si. Mas eu vou explicar isso pra vocês. Vamos tirar. Ok, rapaziada. Bom, temos aqui as dobras. Só recapitulando novamente, a gente colocou na tela aí em contente media cada uma. Subescapular 14 milímetros é a que mais me impressionou até o momento. Temos aqui coxa 4 milímetros, tríceps 6 milímetros, peito 4 milímetros, axilar 4 milímetros, supriliaca 4 milímetros. As dobras mais altas do momento são abdominal, tríceps e subescapular. O que já é de se esperar, a gente sabe que subescapular é sempre a dobra mais alta, costas em geral são a dobra mais alta. Não vai fazer parte do cálculo, tá? Mas eu vou tirar a minha dobra... Nem acredito que eu vou fazer isso. Mas eu vou tirar a minha dobra do culote, tá? Do famoso love handles, dos... Como é que... Flancos. Pra vocês darem uma olhada, tá? No que é essa desgraça aqui. Pode... É, sem dó nem piedade. Pode dar. Aqui mesmo? É. É literalmente onde eu tenho mais gordura no meu corpo inteiro. Pode falar? Pode. Vai dar 20 e pouco. 27. 27? Uhum. Filha do mar. Tá, agora pega a lombar. Vem aqui. Só pra verem a diferença já da lombar. Pro flanco, que já é bem grande. 9. Tá vendo só? Então é por isso que às vezes eu tô de costas, quando eu aperto aqui a minha lombar fibra. Tipo, parece árvore de Natal, mas eu tenho um flanco parece gigante. De camisa, Natal, entende? Então aí fica aquela coisa chata que quando você tá sem camisa, fica marcada aquela gordurinha saindo aqui fora, sabe? Todo mundo tem assim. Exatamente. Então, por que eu digo que o percentual de BF nesse cálculo aqui das 7 dobras, ele não vai ser tão importante? Porque, de qualquer forma, ele não leva em consideração a quantidade de gordura que eu tenho acumulada, por exemplo, nos flancos. O cálculo que ele vai fazer para tirar esse BF médio é com base na minha idade, altura, gênero e também nessas 7 dobras específicas, que de todas elas não tem nenhuma absurdamente alta. Então eu chuto que o meu BF vai dar aí uns 9% no cálculo, tá? Mas aí a gente vai falar sobre a realidade disso aqui, tá bom? Então vamos tirar e ver quanto é que dá. Ok, rapaziada, eu vou colocar o resultado do cálculo aí na tela pra vocês verem, tá? Como é que ficou. Eu vou até deixar isso aqui salvo. É, mas 5.6% de BF. Novamente, como eu disse, ele até me dá aqui uma margem, ó, da quantidade de massa magra que eu tenho corporal, 98 quilos. O que eu acredito ser bem...
próxima da realidade. Então ele leva em consideração, obviamente, meu peso corporal total e as minhas dobras nesses 7 pontos específicos. Só que o que acontece? Desses 7 pontos, eu tenho pouquíssima gordura neles, né? Realmente, até mesmo o abdominal, que deu 7 milímetros, eu já cheguei a 2 em preparação, é uma dobra que, mesmo pro movimento que eu tô agora, ela é muito baixa ainda, entende? Então, dos pontos usados nesse cálculo, ele não usa em consideração outros pontos que eu seguro mais gordura, como é o caso dos flancos, que deu 27, um absurdo. Eu tenho uma crosta de gordura nessa desgraça. Então, o que que eu digo pra vocês, tá? 5% de BF, 5,6% de BF é real? Óbvio que não, óbvio que não. Qual que é a importância de fazer isso aqui, então? É a quantidade. É o número que nós conseguimos com cada uma dessas dobras. Porque essa vai ser a minha margem de evolução daqui pra frente. Então, por mais que eu nem tivesse feito esse cálculo pra saber o 5,6% de BF... Você vê um de cada depois da evolução. Exatamente. Semana que vem eu posso tirar minhas dobras de novo. Se a minha dobra abdominal de 7 caiu pra 6... Show. Se a minha dobra do flanco caiu de 27 pra 25... E assim por diante. Então a gente leva cada uma dessas dobras como referência para nossa evolução semanal, mensal, enfim. Então o 5.8 aqui, é o 5.6 é o que menos importa, é irrelevante. Aliás, cada método diferente que você for utilizar para tirar o seu BF vai te dar um número completamente diferente, seja biopendância, seja método 7 dobras, seja qualquer coisa, entende? Então, minha dica pra você é essa, não se ligue muito em número de BF, porque isso é totalmente relevante, o que importa é o espelho. Mas se você quiser ter mais um número que vai te ajudar muito na hora de medir o seu nível de evolução semana após semana, é tirando suas 7 dobras. Porque, por exemplo, outro caso muito comum, a pessoa tá perdendo peso, mas fala, porra, tô me estilo flat, meu peso caiu, mas eu não tô gostando do shape. Vai que você tá perdendo peso e essas dobras não estão mudando. Tem alguma coisa errada, né? De repente você esteja utilizando mais massa muscular como fonte de energia e glicogênio, perdendo peso daí, ao invés de perder peso de fato na gordura. Então, e aí você pode rever a sua dieta, você pode rever seu cardio, seus treinos, você sabe que alguma coisa está errada. Porque se você for ficar ligado só em número de balança, você não vai ter um resultado concreto. Outro caso reverso, meu peso não muda. Porra, não muda meu peso, tô fazendo dieta há mó tempão. Às vezes as suas dobras estão diminuindo e o seu peso não está mudando porque você está tendo uma troca. Você está simplesmente alterando a sua composição corporal porque seu treino melhorou, a sua dieta está melhor, está mais rica em proteínas, seu treino está mais eficiente, sua recuperação melhorou. Então, todos esses fatores vão fazer com que você tenha uma troca, que a sua composição corporal comece a se alterar. Então você vai saber, porra, minha dobra abdominal caiu 2 milímetros. Apesar do meu peso não ter descido, eu tô no caminho certo. Vou continuar. Ao invés de fazer um corte desnecessário na dieta, que vai cessar uma puta de uma evolução. Porque se você tá perdendo gordura sem perder peso corporal, isso é muito melhor. Você não concorda? Às vezes as pessoas falam, cara, inclusive o Fabinho, né, ele me mandou mensagem esses dias e falou, cara, meu peso não tá caindo muito, mas todas as minhas dobras estão caindo e a minha medida de cintura tá diminuindo muito. Eu falei, excelente, perfeito. Ótimo. Prefiro mil vezes que isso esteja acontecendo do que você estiver perdendo peso. Acho que a gente tá conseguindo ainda fazer uma troca de gordura por massa magra. Valeu? Então essa é a minha dica pra vocês. Tô contente com o resultado, mas ainda quero bem mais. Quando que eu vou estar satisfeito? Quando a minha dobra abdominal chegar em 4 e a minha dobra dos flancos estiver em 15. Que aí já vai estar uma dobra ok, entendeu? Então eu chuto aí mais uns 2 meses de dieta pra gente conseguir botar um físico bem estético e a minha cintura ficar bem mais fina. Porque muita gente me vê em off e fala, caraca, Lucas, essa cintura tá... Você perdeu a cintura. Mas é porque 80% da minha gordura tá aqui. Então essa gordura acumulada aqui nesse lado faz com que o meu físico pareça ser mais largo do que ele realmente é. É isso, rapaziada. Foi isso pelo vídeo de hoje. Se você curtiu, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, comenta aqui embaixo o que você achou. E é isso. Tamo junto demais. Mais um videozinho aí pra vocês. Se você curtiu as informações aqui desse vlog, comenta aí que eu fico muito feliz de ver o feedback de vocês. Um beijo no coração. Tamo junto. Valeu e a gente se vê no próximo vídeo.